Olá, sou Edmilson Boa Morte. Aqui no PROS trabalhamos pelo multiculturalismo e desenvolvemos política de igualdade racial. Seja mais, seja PROS. O multiculturalismo faz parte da nossa identidade nacional. Contribui para o enriquecimento humano, a partir da valorização das heranças culturais. PROS 90. Por um Brasil com menos desigualdades, por uma nova ordem social. PROS é 90. Feliz é o PROS. PROS. Partido Republicano da Ordem Social.